E aí, fião, é nós que estamos. Continuando o treino do vovô, nós vamos fazer aquela pirâmide que é muito parecida com o ascendente. Pirâmide que eu chamo pirâmide 10-1. Nessa pirâmide, meu amigo, você faz 55 repetições. Pode falar, Brenão, aí à vontade aí e tal, fica na moral aí. 55 repetições, tá? E quase que eu levei um chute aqui, bem feito, juvenil. E nós vamos começar então fazendo um exercício para trapézio, ok? Então vamos fazer um trapézio aqui. Há tempo de descanso, mas isso aqui não significa correr contra o tempo. O indivíduo acha muitas vezes que tem que correr que nem um maluco. E não é isso, irmão. Você tem que fazer o treino no seu tempo. Ah, mas eu quero atingir a falha, eu quero atingir não sei o quê, velho. Se eu atingir a falha, precisa chamar a ambulância do SAMU para mim aqui, tá ligado? Peraí, irmão. Então, vamos começar aqui com 10 repetições. 1, 2, 3, 4, 5. Repare que eu não estou pegando o trem. Elas são repetições tranquilas, com pouquíssimo peso. É quase como se fosse um aquecimento. 10. Certo? Agora nós vamos passar para 9 repetições. Aumento do peso. Como o peso for muito pequeno, eu não preciso nem descansar muito. Então vamos para 9 repetições. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Você tá vendo? Então nós fizemos 19 repetições. Vamos aumentar agora. Aumentamos o peso e diminuímos para 8. Isso vai dar um total de 27 repetições. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Claro que você não tem noção, mas à medida que o peso aumenta, uma barra que seja, aquela barra ali, se não me engano, ela pesa 3 quilos cada uma, vai ficando cada vez mais difícil. Você diminui para 7. Mas você tem que ver que houve um acréscimo de sobrecarga. Então 7 repetições. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aumentando a sobrecarga. Indo para 6. Repare que o vídeo é feito em tempo real. Não há edição de vídeo no guerrilheiro. Guerrilheiro que é guerrilheiro não edita vídeo, filhão. Dificilmente. Você tem uma missão a cumprir. Então, nós vamos passar agora para 6 repetições, né? Tentando fazer as repetições de forma realmente bem feitas. E não significa ser aquela pureza total. Porque tem gente que é purista, que quer toda a pureza no movimento. Nós estamos aqui para aumentar a força, né? E é o hipertrofia. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aumentamos a sobrecarga. Partimos agora para as séries mais pesadas. 5 repetições. Você vê que eu não estou parando de falar, até porque senão o vídeo fica modorrento. E eu tô sem nenhum sparring aqui, nós vamos aí. 5 repetições agora, tá? Pra trapézio. 1, 2, 3, 4, 5. Aumentando a sobrecarga. Nós temos ali agora 8 tijolinhos. Nós vamos agora fazer 4 repetições. Vamos aí para o tema aí. 1, 2, 3, 4. Três repetições. Praticamente chegando no nosso limite, tá? Normalmente vamos falar, esse tipo de treino você faz 55 repetições. Você tem realmente um fluxo sanguíneo muito grande, né? Dá aquela
bombada realmente, sem você precisar tomar nenhuma substância ilícita. Um dia eu vou falar sobre isso. Você que não acredita que se chega a situações melhores aí sem utilização de substâncias ilícitas. 3. A não ser que você queira ser até do super ponto, né? Aí é fogo. 2, 3. Um pequeno descanso. É, já vai sentindo aí o peso da idade, a falta de força que nós temos. Mas vamos para 2 agora, ok? 2. E agora, vamos para apenas uma repetição. E eu vou dar uma incrementada nesse treino. Qual incrementar? Vamos fazer uma repetição. Depois vou baixar pelo menos uns 20% de peso, de 11 barras para 9 barras, e tentar fazer o máximo possível. Quer dizer, vai dar bem mais do que 55 repetições. Essa é a última repetição, tá? A pirâmide de série 10-1. Falei que era um 10, desculpa. Pirâmide 10-1. Você começa com 10 repetições para terminar com uma repetição. A pirâmide 1-10 é o inverso do que eu vou mostrar para vocês. Pirâmide 10-1 aqui. 1. O que eu vou fazer agora? Vou reduzir a carga para 8. Para 8 tijolos. Descanso um pouco. E agora eu vou tentar fazer o máximo possível. Com essas 8 ali, se não me falha a memória, eu fiz 4. Vamos tentar fazer umas 6, 7, 10. Acho que 10 não chega a 10. Descansando, oxigenando. Você sabe que a musculação, o peso, ele é um exercício anaeróbio, assim como o karatê, como arte marcial, judô, jiu-jitsu, ele é anaeróbio. Mas te dá uma resistência muito grande. O professor pode gerar hipertrofia cardíaca? Pode, mas muito leve. A não ser que você tome substâncias aí que vão realmente gerar esse processo. A última série, já fizemos 55 repetições e agora vamos ver quando a gente faz aqui. Vamos lá! 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Deu 67 repetições, fião. Fala conosco, treino do vovô, treino comum para pessoas comuns. Se você quer treinos aí para ser super-homem, esse não é o canal. Tamo junto, filhão.